Olá, amigos, daqui para o mundo, Hilário com vocês. Sejam muito bem-vindos ao jogo LEGO Lord of the Rings. Portanto, nós estamos aqui na parte em que estávamos de nível bloqueado, não é? Entretanto, já conseguimos desbloquear, ok? Nós passamos do. Lá está o. O gajo a comer o peixe. Portanto, vamos agora continuar para uma zona onde não conseguimos, portanto, progredir, ok? Apenas o Golem pode escalar estas paredes, mas nós não temos controle do Golem. Acho que não conseguimos controlar o Golem. Vamos então prosseguir com o Frodo. Ok. Portanto, estamos a chegar a Osgiliath, assim é que é. Estamos capturados pelo Faramir, que é o irmão do Boromir, ok? Que entretanto faleceu há uns episódios atrás, como vocês puderam ver. E eles estão a atrair demasiadas atenções. Weapon that will change Exato. our fortunes in this war. You want to know what happened to Boromir? The Wraith drove your brother mad! Mr. Frodo. They're here. Ui! Stay here. Keep up, sir. Perdão, amigos. Portanto, eles estão a ser atacados pelos Nazgûl. Conseguem perceber onde é que está o anel, não? Vamos lá então prosseguir. Portanto, vamos aqui para esta portinhola. Apanhar aqui mais umas pecinhas. Ok, agora temos ali informação que é para trocar de personagem para o Faramir. Ok. Então o que é que o Faramir pode fazer? Vamos lá ver. Aqui apanhar umas pecinhas também. Isso. Portanto, pode mandar uma flechada para ali, é isso? Parece que ainda não. Será daqui? Ah, ok. Pronto. Então agora podemos trocar para o Frodo novamente. Ele depois indica-nos. E agora subimos aqui. Ah, vamos lá ver se conseguimos jogar como o Golem. Conseguimos, sim senhor. Fixe. Desgraçado, o Golem vai aqui preso. Portanto, aqui que o Sam consegue puxar aqui a pedra por causa da corda. Peço desculpa, amigos. Portanto, está a solicitar novamente para trocar para o Faramir. Vamos a isso. Oi. Isso. Ui! E lá! Mais pedras para construir, é isso? Parece que sim. Ah! Vamos ter que montar aqui alguma coisa, exatamente. Puzzlezinho. Boa! Portanto, isto. Deve ser aqui um esquemazinho de subirmos ali para cima, não é? Parece que sim. Vamos lá. Aqui lado a lado, né? Talvez assim. Isso. Agora aqui assim. Exatamente. Pronto. E agora se calhar já conseguimos atirar ali no wall, é isso? Boa. Lá vamos nós trocar novamente. Temos isso. Como é que está a porcaria do problema? Ah, estás aí dentro. Vamos trocar novamente para o Faramir. O senhor Faramir agora manda outra seta. Isso. Agora trocamos para o Frodo. Isto é um bocadinho chato, amigos. Oi? Aham. Temos ali bandidagem.
Tens aqui no escuro alguma coisa? Ora, muito bem, muito bem. Portanto, isto é o tipo de parede que o Golem consegue subir, não é? Oi? Ah, boa. Vamos a isso. Vamos a isso pela portinhola. Opa! Mais uma cutscene. Nossa senhora. Ah, a espada que nós queremos para libertar o Golem, é isso? Amigos. Portanto, tenho que trazer para aqui o Sam porque ele tem a corda. Para puxar ali aquele gancho. Toca deixar aí o like, ok pessoal? Vocês assim estão a ajudar imenso o canal. Um gajo crescer. Já atingimos os 100 inscritos, é verdade, amigos. Só vos temos a agradecer a vocês que nos veem. E a quem nos subscreve, obviamente. Tem sido... Tem sido aqui tempos fantásticos. Portanto, será que drogamos agora para Faramir, é isso? Oi? Jesus! Já foste, só com flechinhas. Oi? Oh. Isso. Pumba, ui, que nem. Agora temos que mandar a seta para ali, né? É isso mesmo. Vamos lá trocar agora para o Frodo. Isso, para construir a escada, exatamente. Portanto, temos ali um tesouro escondido. Não está ao nosso alcance, infelizmente. Portanto, emprestamos aqui o desgraçado do Smeagol. Só ver o que é que o Smeagol faz. Oi? Ah, dar a manivela, ok. Olá! Ok. Smeagol. Opa, íamos levando ali. Ui, tens que ir ali dentro. Boa! Ah pá, então. Vamos mandar aqui trocar para o Faramir, pá, aqui está complicado. Eu olho. Então, e agora? Ir aqui para baixo? É isso mesmo, né? Olha, agora Faramir foi com o caralho. Oh. Então, mas o que é que se passa aqui, tá? Olha esta merda. Olha, olha, amigos, então. Isto é que está aqui uma. Foda-se. Vai dar para aqui flechadas que isto. Isto está tudo maluco, ok, pá. Então. Olha, olha, está tudo maluco nos cornos. Vocês querem lá ver agora ou quê? Pumba! Agora vais tu também. Vamos ver. Agora para o Frodo outra vez, não é? Isso! Nosso amigo Gollum, maluco!
Agora o que é que podemos fazer aqui? É o Sam, né? Isso. O que é que o Sam vai fazer? Olá! Ok. Agora. Fazer uma fogueira, é isso? Ok. Boa. Deixa eu fazer uma fogueira. Tá bem. Ui, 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 Jesus. Estou a querer ir para fora, amigo. Nossa senhora. Boa. Pumba! Mesmo nas nalgas! Agora bolas, não consigo meter ali. Era bom, era, amigos. Portanto, vamos lá ver se conseguimos jogar aqui mais com o Faramir. Penso que estamos no limite, não é? Portanto, vamos trocar para o Frodo. Vamos ir para o Frodo. Pulo em certas paredes Lego para escalá-las. Ok. Boa. Então, vamos agarrar aqui na bandeira, é isso? Mas está a pecar por querida bandeira. Isso. Boa. Então, pá. Então este gajo também não vai lá se ajudar, não? Sei, amigos, o que é que se passa para aqui?
Bem, já está a ficar complicada esta merda. Vai se passar para aqui. Pronto, pulo em cima das paredes Lego. Querem lá ver isto que não conseguimos fazer agora aqui? Sei, pessoal. Não sei o que é que se passa agora, não conseguimos progredir. Vamos lá ver. Portanto, andamos aqui feitos patetas. Será que é com isso? Não. Portanto, pessoal, vamos lá então passar aqui para o Frodo, ok? Peço desculpa que tive de fazer aqui uma pequena interrupçãozinha. Tive aqui um problema familiar. Temos aqui umas peças para partir. Oi? Oi? Tem a ver com o... Smeagol? O que é que o Smeagol vai fazer? Pescar? A sério? Olha... Está a pescar com as mãos. Minha nossa. Ah! Agora caiu. Mas apanhou. Ah, é a manivela. Olha. Ok, pessoal, é a manivela da porta. Vamos abrir e ir embora daqui. Isso. Boa. Olá. Fosca-se. Agora até me assustei, caralho. Fico de fora do campo de visão do Cavaleiro Negro, pois. Temos que ficar de fora de visão. E tem que ser com o Faramir. Eu progredi, né? Vamos por aqui, né? Oh, Nossa Senhora! Ui. Oh, beat it! Então, oh caralho! Ah, daqui, será? É isso mesmo, bomba! Mesmo em cheio, amigos! Mesmo ali na peitaça! E caralho! Foda-se! Vamos lá para o ridículo Faramir, então! Bomba! Temos que construir aqui qualquer coisa! Será umas escadas? Parece-me, né? É isso mesmo! Pronto, é isso!
subir. Vamos andare qui in cima. Ok, da qui no. Então, se calhar temos que passar para o Frodo outra vez. Ok, pessoal. Vou partir isto aqui. Caralho! Não sais daí e levas na tromba ou... Né? Smeagol. Para fazer outras escadas. Ah, mas podes ir aqui dentro. Tinha mais umas pecinhas brancas. Boa. Jesus. São valiosas, amigos. Boa, Jesus. Pois. Epa, ficaste no campo de visão do gajo. Tira-te. Jogar aqui para Faramir. Muito bom. Agora disparas aqui, né? Pum! Ah, a terceira é de vez, amigos. Bolas. Oi. O anel ia ser a sua força sobre o Faramir. We understand one another, Frodo Baggins. I told Gandalf I would keep you safe. And safe is where I'll keep you. Opa! Wizard should know better. Jesus. Come, my friends. The Ents are going to war. Portanto, os Ents vão entrar na guerra. Ok. Jesus. Pumba. E que com caralho. Jesus. Jesus, amigos. Pumba, para pegar as chamas. Tome. Caralho, amigos. E ver se conseguimos fazer alguma coisa aqui, não? Será? Bomba! Partir aqui tudo! Também. Bomba.
see you. Go low. Okay. Get a the meeks. See it, loose. Minha nossa, vamos lá partir aqui para ver estas merdas. Vamos a isso, partir aqui também isto, né? E agora aqui. Boa. Boa, amigos. Vamos a isso. E agora queria ver se conseguir ali. Mas acho que não, vamos ter que dar a volta, né? Dar a volta e assim e a Kenny é que meu puta desmagamento, amigos. Está a ser aqui um desmagamento. Aqui pela ponta, é isso? Será? Epa! É a destruição total, amigos. Incontentes aqui, porque não estão nada contentes. Isto aqui era tudo floresta, ok? Então, agora é tudo uma autêntica fornalha gigante e eles não estão nada contentes com isto. O Saruman entretanto traiu-os, não é? Agora vamos partir aqui. Oh, Jesus. Ui. Ali já não vamos conseguir ir, acho eu, né? Pumba, mais uma estrutura, né? Isso. E essas estruturas todas. Tira essa merda daí. Mandar aqui para cima da água, bora. Isso. Então, mas não partes esta por aqui, caralho.
tinha Jesus, amigos. Vamos lá então. Vamos a isso. Podemos atirar aqui a porcaria da pedra. Vamos sentar aqui alguma coisa, não? Não sei, talvez, não? Esta estrutura, vamos partir. Isso. Está para ali um caminho também, né? Que era, já destruímos aqui quase tudo. Penso que é um caminho aqui. Aí está, amigos. Ora, vamos ter que apagar aquelas chamas. Pegar aqui no depósito da água, né? Isso. Isso. Vou ganhar aqui este tesourinho. Boa. Isso. Tá aqui, né? Ali. Isso. Vou soltar ali naquela de cima. Isso. Falta aquela torre. Ali. Então, não consegues? Tens que subir aqui, é isso? Ai. Ok, então é pegar uma pedra e subir isto, é isso? Isso, e depois se calhar atirar por aqui. Olha para ali. Não? Será? Está aqui uma pedra. Se esta agora não der, não sei, pessoal. Tem que ser para atirar naquela estrutura, é isso? Eu acho que sim. Acho. Não faço ideia.
Damn. Isso. Minha Jesus. Saruman must remain under your guard, tribute. Is no power anymore. This my bark. Peregrine Took. I'll take that, my lad. Quickly now. We must travel to Edoras with all speed. Ora, aí está, amiguinhos. Completámos aqui o nível dos Gilead. Vamos lá ver se desbloqueámos aqui mais o Golem, olha. Desbloqueámos o Golem, fixe. Mais personagens à venda. Mais duas. Ok. Conseguimos a pontuação máxima. Porreiro. Exatamente. E agora vai ser sempre a somar, amiguinhos. Mas também tivemos aqui umas mortes estúpidas. Já podíamos estar nos 800 mil. Quase certeza. Mas pronto, ok. Boa. Ah, foi quase, amigos. Foi quase. Luvas de boxe de Mithril. Epá, sempre a somar, amiguinhos. Isto foi um nível muito porreiro. Portanto, pessoal, deixem o vosso like, ok? Vocês já sabem. Toca aqui a apoiar outra vez a série do Lego. Eu quero, o meu plano agora vai ser trazer um por dia, ok? Pelo menos. E o Witcher 3, ok? Que é para ver se terminamos uma das duas. Ou até as duas. Mas pronto, eu quero que dure, não é? Mas não vai durar para sempre, eu sei. Que é para também vocês poderem seguir, ok, pessoal? E fiquem bem. E vemo-nos no próximo episódio. Muito obrigado.